sou eu. A tua voz está a crachar, ué. Sou eu, então. Acho que nunca mais entro no raft. Vou ver o que é que tem para comer. Está a morrer! Está a vai. Comer. Simão! Ah. Fala! Oi! Ok, está um bocado lagado, mas já está bom. Ah, eu preciso comer! Nós estamos com falta de comida. É? Posso, tipo, quando as beterrabas acabarem, posso cozer uma e comer? Calma, vamos suicidar e tu salvas. Porquê? Não te vais suicidar, não vais atirar-te para o tubarão. Não, tipo, é que eu estou quase a morrer de fome. Tu não morres de fome. Ah, não? Não. Ficas aí com isso, foi irritante. Achava que tu ficavas a perder vida. Voltei, maltinha. Como é que eu odeio esta ilha? Porque esta ilha é tão irritante. Não dá! Anda para uma radio tower. Confia, pode ser? Não. Oh puto, eu vou meter para uma radio tower. Está ali um barril. Oh puto, nós não temos a puta da direção certa e isto não vai, caralho! É o que eu digo, esta ilha não dá! Eu acho que nós estamos tipo com as antenas, tipo a direção que nós achamos que é, não é? Olha, está ali um barril. Oh, por que é que eu quero animais? Mas está bem, eu vou meter uma radio tower. Mete uma radio tower, ok? Ok. Queres um navio grande ou uma radio tower? Radio tower. Acho neste... Ai, ai, é preciso... Já está, é para a direita. Estou em dois barris. You can do it. Make your dreams come true. And do it. Não! Chupamos, bot. Não! Vocês já tentam apanhar outro, eu não conseguia, não tenho como. Ah, afinal dava, acho. Ué, passou aqui um barril aqui por baixo. A sério? Yeah. Então vou pegar do outro lado ou não? Olha, ninguém meta cuidado com estas. Cuidado com as beterrabas, porque nós estamos em falta de beterrabas, então ninguém cozinha beterrabas. É. Eu só sei que estou a ver a vida a preto e branco. Eu estou a perder vida, puto. Ah! Preciso de comer. Oh, eu vou morrer, depois salva-me, se faz favor. Eu tenho aqui uma batata. Salvei-a, Simão. Bora deixá-la aqui. Espera aí, puto. Estou morrendo de fome. Ah!
Ok, eu vou buscar mais bolachas. Estamos aí para a Radio Tower, mano. Olha, já não temos mais metal bruto. Está aqui a ilha gigante, queres passar por ela? Para ver se há mais peixe para não. Estou incapacitado. Chupa, matei esta puta. Olha, ganhaste uma proeza. Ah, nem se fui eu. Meteste para a Radio Tower? Sim. Mas já agora passamos por esta ilha, não? Olha, tenho uma batata. Simão, toma. Já agora passamos por esta ilha, não? Para apanhar animais. Deve haver pirata para o nosso peixe balão. Simão, Simão. Ah. Há uma batata. Olha a ilha gigante aqui. Tens aí uma batata para plantar. Já, Faria nunca teve numa ilha gigante. Ah, não? Não. Na Balboa nunca tiveste. O que é uma ilha gigante? Deixa-me ver o nome. É a ilha onde apanhas animais. Oh puto fogo! Aquilo parece uma montanha do Minecraft, mano! Mas vocês já estiveram ali? Sim! Oh, olha, eu sou o Zavali, tu és o Tubarão, Faria e o. E o Simão é o. É o. Qual é o nome desse? A cena? Tens que usar o tubarão na cabeça, exato! Let me guess, you're too busy to watch this ad. Yeah, too busy to. Eu já vi aquilo tudo, eu uma vez eu tive paciência e vi o vídeo todo. Yeah, eu vou ver. O tubarão está bugado. Ah, tá? Estava. Gás vitrão. Temos de ir para a Radio Tower. Yeah, Alguém tem plástico? Preciso de todo o plástico que tiverem, só se favor. Mudei a vela para a ilha, ó burro. Olha aqui dois barris. Dá-me plástico, se faz favor. Eu tenho 19. Então dropa. Calma, befas. É, eu ia pegar esse barril. Dropa aí, sim, Faria. Tá bom. Onde é que está o Mac? Estou aqui. És um carneiro. Não, isso são os avali. Pois é, mano. Carneiro, pois. Deixa-te para aqui. Faria, não é para tu matares a puta da ovelha que está nesta ilha, ok? Não sejas um mec. Espera, há uma ovelha, não podemos raptá-la. Podemos, mas yeah, o problema é que eu estava a fazer isso. E o Mac começou a apresentá-la e eu não lhe acertei com a rede. Olha, como é que é panela, não... estás a ver? Acho que diz lá isso outra vez. És panela. Devem estar ao. Oh, diz lá isso outra vez. Não, porque tu me vais expulsar. Vou. Manda a palavra para a cimento. Oh, eu vou bater do tubarão. Ai, sorte, mano. Eu estava a ver se havia sucata cá, mas... Já precisamos de metal bruto, Faria, metal bruto. Apanha metal bruto enquanto eu mato peixe balão. Eu preciso da minha garrafa de oxigênio. Calma aí, eu tenho aqui a minha garrafa. Ai, o peixe balão está comigo! Está aqui um peixe! Isso não é um tubarão. Alguém me ajuda, eu vou morrer, estou morto, alguém que me ajude. Aqui, é ao pé da cama. Estou morto. Vou morrer para o peixe balão. Âncora, Zé, onde é que está a âncora? Vai, cura, alguém que me meta na câmera. Meta a âncora, tem um daqueles peixes que tu gostas, Simão. Um peixe balão. Olha, está aqui um carneiro, Não morre! Olha o gajo fazer bunny hop. Olha o Zezão, que ele vai mudar. Não morre! Olha, agora vai voltar para trás, olha. Curte. Ah! Olha, eu trago o tubarão para eu apanhar o peixe balão, Zezó! Ah! Já dei o hit do gajo! Não mates, Mac! Já dei outro! Não mates, Mac! Não mates, caralho! Deixa eu ser feliz! Puto, para, filha de uma puta! Oh, puto, esse gajo também nunca tem ninguém em casa! A sorte desse gajo! Já que disse que não parares, caralho! Que era essa merda, viva! Agora, onde é que está a puta do peixe-balão? Sei lá, o peixe-balão quase me matou. Olha, matei outra vez o tubarão. Parabéns, queres uma prenda? Quero. Foda-se, vai-te foder. Natural Simão Costa todos os dias. Mighty Pickex. Se alguém quiser ser
muito simpática e dar-me já mataram o tubarão, posso dar o quê? Matámos o tubarão, matei agora o tubarão. Dá-te o quê, caralho? Olha, Faria, não vais atirar-te para cima do peixe-balão porque ele mata-te. Está aqui o peixe-balão. Mas eu não sei o que é o peixe-balão. É um peixe-balão que está aqui. O gajo está na terra! O gajo está na terra! Ah, é aqueles gordos que têm espinhos. Boa. Olha, recebeste um troféu. Só me deu uma gosma explosiva. Não recebi não, caralho. Foda-se. Oh, mano, só eu que recebo troféus, caralho. Sim, só para ter boa. Olha, eu estou a dizer que tenho pais em casa. Não, puto, mas os meus pais estão a dormir. Eu posso dizer que caralho. Eles não ouvem, mas até que caralho. Estão... A minha mãe está a ir buscar o meu irmão à ericeira. É uma festa. Foi. Embebedou-se tudo, deixa-me adivinhar. Aposto que se embebedou mesmo. Vocês viram o que o Zaime Teixeira meteu nos stories? Não. O irmão dele a fumar e a beber e ele também a beber. Eu vi. Oh, mas já é a fumar. O Zaime já bebe, foi o que meteu. O quê? Era o Zaime a fumar. Puto, quem fiz? Era merda. Não era. Olha, não agora era, não juntei aquela puta. Puta, eu vou afugentá-la. Olha aí, meu, que é sério! Para, caralho! Foda-se, vais deixar de pegar aquela merda! Você é um bot. Oh, que nome tal bruto! Sou um bot o quê, caralho? Sou melhor que tu, filha da puta! Volta lá a dizer isso! Queres? Queres que eu tire este server? Muda a palavra, passo quando quiser. Desculpa. Já tenho 7 metais brutos. Desculpa. Ah, está aqui um peixe-balão! Eu já alguém me ajude! Tenta matar. Ajuda-me, senhor. Estás onde? Vou morrer. Aqui. Está um peixe-balão e metal bruto comigo. Estás onde? Queres que eu mate? Não sei, tu. Vou tentar matar. Vou morrer. Mas é um machado de pedra. Tropa aí, amiga! Já tenho outra munição. Ah, a gaza suicidou-se, mandou aquela... bomba. What? Yeah. Não fui eu, Simão, foi ela mesmo... Eu dei-lhe um hit e a gaza suicidou-se. Eu vou morrer de sede de fome! Pera, o que é este gajo que está aqui a andar? Ah, é o Simão. Ah, esse é o autista. Oh, hoje é barulho de aula aqui. Está assim para andar para frente, atrás. Mano, eu estou cheio de sede e de fome. Eu vou morrer. Eu estou cheio de sede. Eu tenho a minha garrafa de água comigo, isso. Pois, eu usei a minha garrafa para aprenderes a fazer coisas e tu não fazes uma. Tu fazes uma, tens gosma de vidar aí, eu nem... Toma a cagar, vai ver tu. Se não fosse eu, não tinhas essa cena de oxigênio. Se eu fosse eu, não, já não tinhas mais, ó puto. Puta, eu tenho sede, Zé! Foda-se! A cena de oxigênio está quase a acabar. Estou muito sede, ó de merda! Não tem piada! Só tem piada porque há água aqui em cima. Posso-me deitar? Não. Fogo, mano, mas eu preciso... Eu estou a dar a volta inteira à ilha. Eu dei a volta inteira à ilha em busca de metal bruto. Puta, olha, está ali um pássaro, Simão. Mata. É uma águia, cuidado, ela deita de pedras para cima da cabeça. Ah, é? Sim. Mas tem que matá-la, há uma maneira de matá-la. É com arco e flecha. E tens que ter boa pontaria. Ai, sempre a trama de fazer. E tens que fazer flechas metálicas também. Não é preciso metálicas, ou é? Ah, eu faço um arco simples na boa agora. Sim, isso eu também faço, mas não quero. Queres que eu tente matar a águia? Queres que eu tente matar a águia, Simão? Eu só preciso de comer, mano. Eu vou morrer se não comer. Aí é puta, eu dei a volta à ida inteira e estou com fome. Eu acho que vou morrer. Agora estou a morrer, mano. Depois o jogo vai acabar. Isto nunca acaba, teoricamente. Olha, não dá para partir as árvores. Bem. Apanhei. Estou a ir. Eu acho que essa gás houve um hit, meu. Apanhaste com isso? Sim. Espera, queres que... Não vais... Como é que alguém vais... Alguém me ajuda! Ah, tu tens alguém me ajuda, eu estou com fome, vou morrer aqui com a águia. Olha, eu também vou morrer. Ah, é quase... Exato, estou aí. Olha, gajo, temos um lama. Precisamos de outro para procriar. Precisamos fazer uma tosta.
Olha, Simão, estás a comê-lo ou o quê? Estás a ir ao cu, pera, eu tenho que tirar foto a isto. Simão está a ir ao cu, mano. Olha, olha aí, Simão, carrega lá o gajo. Simão está a ir ao cu, mano. Olha o nome dele. Dá para pôr? Dá, olha para o peito. Põe-se queira, mano. Dá para mudar? Põe-se queira. Olha, Beck, salva-me aí, eu vou morrer. Calma, ainda não morri. Oh, Beck, estás a comer o quê, mano? Olha a gaivota, olha a gaivota. Ih, chupa. Matei-a. A sério? Já. Não é difícil matar a gaivota. Posso matar este lado, não? Ainda não matou-se, mano. Tu ainda não mataste a gaivota, Simão? Tens de matar o Eco. Foda-se, mete já! Para-me! Para, caralho! Puto, para, Zé! Se tu soltares, não consigo apanhar mais, ô caralho! Puto, para, filha de uma puta! Não tem piada, caralho! Vai-te furar, filha de uma puta! Fico um caralho. Foda-se, se calma, mano, irritante da merda! Aqui é que tu queres piada! Olha aqui, Simão! Oh, morreu! Puto, pousa só o cabrão! É que é literalmente o nome dele! Foda-se, burro da merda! Puto, vou-me dar a palavra para a solista! Boas, pessoal! Faria, anda a jogar comigo! Vamos deixar o Steamão. Vou alterar o Zé, mano. Eu é que apanhei este gajo, foda-se. O que é que vais deixar o Steamão? O gajo está-me a insultar, eu não gosto disso. Estou a insultar porque tu não estás a ter piada. Cala-te! Transamente. Porque este gajo aqui ainda está aqui, mano. Que torre. Eu tenho que matar a águia, Zé. Mas eu vou levar a lama. Olha aí, Mac, olha aí, pô. Rapto de tráfico de animais. Oh, puto, para lá, Mac, isso não tem piada. Olha, eu posso soltá-la aqui que vou carregá-la outra vez. Olha, curto, Simão. Está bem, estou-me a cagar, apanha só. Ai, eu consigo carregá-la. Não! Simão, vais ter de esconder lá na ilha. Para lá, Mac, a sério, foda-se. Puto, não tem piadas, agora sim! Posso soltá-la na água? Oh, mano, o tubarão vai comê-la! Solta-la! Ah, não caiu! Ai, eu tenho que meter-la na água! Coitada, ela também merece viver! Merece. Oh, para lá de fazer cenas, deixa só aqui. Aqui uma gaivota morta, Zé. Oh, vou partir outras. Não estava. Vou experimentar, será que ela voa? Ai! Ai! Tu és burro, Zé. O tubarão, em vez de atacar a lama, até como a mim, transadamente. Oh. Eu vou fazer um arco e flecha e vou matar a águia. Até já, quem é que quer vir comigo? Ninguém. Então, adeus. Tchau, bote. Ai, salve o javali! Ei, é puta, já vou ali! Faria, vais morrer. Não. Alguém me ajude. Não, agora ficas aí. Ai. Mas não vai apanhar a madeira! Ela não pode ir para dentro de água, pois não. Não. É a única maneira de salvar-se. Ui, acho que ele já não está cá. Está ali, já. Olha, como é que eu vou matar? Como é que eu vou matar a águia se tenho os javali lá? Queres ir matar o javali, mãe? Não, eu quero ir matar a águia. Estou a morrer de fome. Tens aqui a comida feita. Olha, eu tenho um coco. Calha-me coco. Bora, quem quer vir atacar a gaja comigo? Como é que tens isso? Tu fazes um para ti também? Já. Bora. Eu vou fazendo flechas. Faz! Simão, toma, Simão.
Simão. Já. Yeah. Posso? Toma aqui um. Obrigado. Tens flecha? É o melhor arco que não podemos fazer. Oh, tens madeira. Oh. Dá para matar gajos com o machado. Mas eu faço. Dá para matar com o machado. Dá aí um metal. Oh, queres fazer flechas metálicas? Já, yeah, dá aí. Oh, dá para matar com o machado. Fazemos quantas? Eu apanhei. Toma aqui madeira, se quiseres. Não. Oh, caranças, dá para matar com o machado. Mas olha, temos que ir com comida, Zé. Apanhei a madeira. Falta-me pena. Temos pena, não temos? Está aqui. Eu tenho uma. Olha, eu tenho bem sucata. Vou gastar 4. Vou gastar 4 barras de metal. Eu tenho 9 sucatas, se alguém quiser. Toma, Simão. Tens aqui 12. E eu tenho aqui também 12. Olha, leva a água. Eu vou meter gosma a fazer para tu ficares com uma garrafa. Oh, está aqui tudo baralho, mano. Eu ia apinar aquela. Não há algas. Oh. Malta, não há algas. Oh. Não encontro. Olha, vou explorar a outra. Aqui, olha. Vou partir madeira aqui. Mete a fazer algas. Primeiro temos que matar o javali. Então é por isso que eu estou a dizer, temos que trazer a artilharia pesada. Para cima deles. Parece que é Minecraft, mano, a partir das árvores. Calma, Simão. Agora percebo que é que os youtubers de Minecraft começaram a dar isto. Não é feromonas? Otara. Mas antes de chegar a mamãe. O quê? Este gajo não come. Este gajo vai morrer à fome. Oh, nós não precisamos de lhe dar água. Já, yeah, mas nós ainda não temos. E comida também. Ah, não é isto. Está ali uma águia a voar. Pumba! É isto que nós queremos. Ah, mas vocês têm de matá-la a acertá-la no ar. Dá aí a garrafa, yeah. Mac. Mas ela pousa, por isso. Não, é por isso que eu preciso de algas, para fazer gosma, para fazer uma garrafa para ti. Estou a partir esta árvore que parece um canhão. Puta, eu tenho tanta coisa boa, eu não posso perder nada disto. Como é que é coisas boas? Puta, esta árvore é tão grossa que nem sequer dá para partir, Simão, mano. Vamos? Calma. Estou preparado. Oh, tu que árvores boas da grossas? Ele está a comer agora, olha. Comeu tudo, olha. Então anda. A gaza, o lana, como é que metemos mais? Precisa de água para uma manga. Precisas de regar. E é aqui que tu podes tirar lá. Yeah. Bora, Simão, bora? Simão, vamos? Já puseste tens água? Comida, ali. Simão, tens comida? Não. Já regaste aquilo? Já. Olha, então espera por comida, então. Olha, eu tenho manga e sementes de manga e tenho palmeira. Eu levo o rabo. 4. Então vamos? Bora, Simão. Espera, deixa-me ir convosco. Tu não tens arco e flecha, mas se quiseres podes ir connosco. Ah, mas vocês vão matar o águia, achava que eu... Yeah. Não, também vai fazer. Não, mas se quiser, tu podes matar os javali enquanto nós matamos a águia. Ok, agora, calma. Tens água contigo? Tens água contigo? Tenho. Eu vou levar também um copo de água, se também, ok? Leva para mim, quando tu tens garrafa. Yeah. Não, eu empresto da minha se for preciso, percebes? Onde é que está o baú da madeira? Não há um baú da madeira. Ah, não? Não. Ah, eu vou pôr neste aqui das beterrabas. Simão, espera só um bocadinho. A água está a fazer. Olha, a Faria, vai regar a cena da comida do lama. Diz. Paraste de falar, não sei porquê. Vai regar a cena da comida do lama. Não, okay. Eu já reguei. Olha, eu já vali. Simão, eu estou a beber longe de ti. Eu estou à espera de água. Neste momento. Para ti. Olha, enquanto isso não, eu acho que vou pescar um pouco. Yeah, na boa. Vou fazer 2 canas de pesca. Yeah, e sabes que dá para pegar as flechas de volta, algumas. Dá? Dá.
Tá. Bora, Simão, estou pronto. Onde é que estás? Estou aqui já. Ah, eu vou pescar. Olha, o Zavali está a olhar para mim. Estou contigo. Queres lançar flechas no Zavali? Não. No Javali vai mesmo com a cena metálica. Nós temos 24 flechas. Ao todo. No Javali matamos com o arpão. Com o arpão, ok. Então faria que eu vinha ajudar, não era? O quê? Faria, anda aqui a ajudar a matar os Javali. Eu estou com fome, calma lá. Estou calma. Tens frangos a fazer? Posso comer um frango? Mata. Oh puto. Que puta. What? Oh puto, olha. Vamos ajudar. Ajuda! Simão! Onde é que vocês estão? Onde é que vocês estão? Ah, estão ali no Javali. Tens que. Puto, tu não podes ficar à frente dele. Olha, como caraças, puto! Se calhar não vai atacar outra vez. Olha, morreram. Ele não morreu. Morreu. O gajo está todo deficiente. Olha, anda a matar a águia, rápido. Calma, estou cheio de fome e tenho que meter comida a fazer, Zé. Tens aqui mangas, Mac. Não, olha, dropei couro. Toma aí mangas, Mac. Não, deixa estar, eu vou meter comida a fazer, confia. Calma, Simão, espera por mim, ok? Ok, vou buscar mais um pouco, já que nós estamos com falta de comida. Simão, tu ir. Simão, onde é que tu estás? Eu estou aqui. Estou aqui. Tu à tua esperas um bocadinho por mim? Pode ser. Estou só a tentar perceber onde é que aquela puta está. Puta do caralho, sua vaca de merda. Lava-me essa boca, fecha-me essas pernas. Mano, só um bocalho arranque cru, mano. Onde é que tu estás, Simão? Bora, segue-me. Sei onde é que ela é. Mano, só um bocalho arranque cru, puto. Ela dropa alguma coisa de especial? Mano, deve dropar a cabeça de águia e deve dropar carne e cores. Eu fico com a cabeça de águia, já disse, tu ficas com hoje. Olha! Simão! Isto, Salmão é demasiado gordo. Para cozinhar. Oh puto, isto é bem difícil. Cuidado! Ah, Fónix, sou surdo! Dá-me protect, deixa que ela vá a ti. Só um bocalho arranque cru, puto. Olha tu, baralho. Isso é tipo impossível. Oh, acertei! Vem. De 3 e só tu, baralho. Olha, puto, caí tudo. Olha cá, ó águia! A lombeta crua! Não dá para ver! Está a lombeta! Quase que te acertei! Não consegues acertar flechas... ainda! O quê? Já só tenho 8 flechas! Nice! O arco está a subir! Very good, very nice, mate! Isso não dá para acertar! Não dá para acertar daí! Nós temos que esperar. Olha, a gaza vai buscar agora. Bora. Anda. Tirei de vida. Acertei-lhe agora. Simão, onde é que estás? Estou aqui. Onde é que ela está? Não sei, eu acertei-lhe uma. Está aqui. Toma. Quando ela pousar, estás a perceber, tens que... Olha, não ouvimos esta ilha. O quê? Não ouvimos esta parte da ilha. Eu vi. Está aqui um peixe-balão, vou tentar matá-lo. Oh, puto. Que velhinha. E agora paras tu. Ah, o gajo... Está cru, maninho. Da cá, gaza.
Vou comer uma manguinha. E vou tirar a água. Eu preciso da tua ajuda, não posso ir para cima dela. Não sei, só não sei onde é que estás. Eu estou aqui, onde estávamos? Ah, onde é que ela está? Está em cima da montanha, aí para mim, aí para mim! Agora ela vai pescar. Olha, bora, bora, segue. Temos que ir para cima, temos que ir para cima. Bora, bora, segue. Temos que ir para cima. Resolve de uma maneira. Simão, anda comigo. Mas será que ela morre mesmo assim de... Pois, eu só não tenho a certeza como é que ela morre. Se ela morre. Pois. Faria, vai meter metal bruto nas fornalhas. Hã? Vai meter metal bruto nas fornalhas. Eu não tenho. Mas está no baú. Onda, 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 onda. No baú. Não, mas em qual? Puta, procura, está no baú grande, num deles. No baú dos metais. É, está aqui, está aqui. Mete o metal bruto nas fornalhas e mete as barras de metal no baú. Não sei. Nós temos que subir até ao topo da ilha. Pois, é isso que eu estou a tentar perceber. Não há uma maneira. Preciso de madeira. Ih, ah, já tenho. Eu quero chegar a uma ilha que tem ursos. Mas eu acho que temos que evoluir. Eu acho que temos que evoluir para chegar a uma dessas. Sim, deve ser numa ilha, numa Balboa Island qualquer, que deve ter lá. Estou com a gaja! Estou com a gaja, ela parou aqui à minha frente! Disparo! Que gente é aqui? Está de noite, é melhor pararmos. Está de noite? Ou não, anda cá para cima, anda cá para cima. Não consegui ir cá para cima, não sei qual é o caminho. Está de noite. Oh puto, qual é que é o caminho para ir lá para cima? Puta, eu estou a subir pedras, estou a subir tipo pela parede. Oh mano, tem que estar aqui, gaja! Conseguiste chegar lá acima? Eu acho que nunca ainda chegamos lá acima. Já, já. Eu acho que esta não é a ilha. Próxima vez que apareces aqui, levas com três. Eu acho que esta não é a ilha que nós tivemos. É, tem que ser, senão não estava. Ah, puta, puta do tubarão, acertou. Oh, puta, a casa já está em mim. Será que ela falha tudo? Faria, o teclado não é mecânico, mas parece. O quê, bot? Eu ainda não percebi como é que chega lá de cima. O bot a dizer que o meu teclado é mecânico. Mata-o. Não, não vou matar. Se conseguirmos outro peixe balão, apanhamos este gajo. O bot a dizer que o meu teclado é mecânico. Esta não é a ilha onde nós estivemos. É. Não é não, não é a mesma ilha. Estou-te a dizer. Tem que ser. Não é, puto, estou aqui cenas que nós não visitámos. E não, eu acho que nós visitámos tudo. Eu lembro-me de tudo o que está nesta ilha. Não, mas não. Está aqui uma caixa, por exemplo. Eu acho que nós tínhamos pegado uma caixa. Não, não tínhamos. Foda-se, essa gaja atirou-me uma pedra. Puta, esta não é a ilha. Eu não percebo como é que chegas lá acima. Esta não é a ilha que nós tivemos. Como é que tu chegas lá acima? Puto, sei lá, tens que dar bué voltas. Isso aí há umas subidas. Eu ainda não encontrei subida nenhuma, Zé. E estou aqui há voltas há 3 anos. Esta não é a ilha, mãe.
Não percebo como é que saias lá assim, mas há daí poucas aí. Pode ir cá abaixo e dizer-me como é que se sobe. Podes fazer isto, se faz favor. Calma. Já nem sei onde é que está o barco. Olha, se fizeram de comida, tem um no baú. Será que é por aqui? Ah, acho que já encontrei a subida. Poças, para subir para aqui era pandemónio. Esta não é a ilha que nós tivemos. Para te ser sincero, eu também nunca subi à ilha. Tu vais perceber agora que não é a ilha que nós tivemos. Quando estiveres a subir. Olha, acham que vale a pena fazer uma grelha? Grelha? Não, não sei ainda. É que o salmão, que é um peixe bem da gordo, a grelha. Anda cá! Finalmente! Olha, nós... Hã? Esta não é a ilha. Mas isto tem que aparecer no mapa, obrigatoriamente. Oh puto, tu veio com uma pedra. Olha, eu vou partir mais as árvores. Agora vou-te acertar, agora que estou no topo, não é? Agora não violamos que até te fodes. Quer dizer, aquele sítio é mais alto. Olha, eu vou aí ter com... Aquele sítio é mais alto, já, bora mesmo para o topo da ilha. E é desse lado que tu vais perceber que não é a ilha onde tivemos. Porra, que grande parkour. E é normal, se tu vires na outra ilha onde tivemos, não havia lamas. Epá, eu vou-te ser sincero, eu não posso dizer que é, porque nós também... Nós também nunca apanhámos... Não, eu estou no topo da ilha. E agora, eu só tenho duas flechas. Puto, tu gastaste todas. Tens pedra contigo? Não. Se não fazia agora flechas. Epá, eu posso trazer se quiserem. Não consegues. Vocês estão olha, a vou cair daí. Oh, fone. Simão. É. Vou ter que fazer o caminho todo outra vez. Oh, como é que estás a fazer água? É com 4 gosmas de vida e 6 fósseis. Tu vais ver, não nos perguntes. Eu por acaso sei de cor. E preciso de nadar. Bote. Como é que se faz gosma de vida? Era? É com alga fundida. Ah, tens de pôr naquela cena do ferro. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Posso partir as árvores? Podes. Está a chover. Putz, finalmente! Eu desisto, eu tenho duas. Eu tenho duas flechas. Vai, salta, salta, salta! Devido de saltar até lá ao fundo! Esqueci-me, eu descobri há pouco tempo que há mesmo dano de queda. Ai, ah! Ya, se saltares esta ida é morto. Olha, vamos beijar, Simão. Estou aqui há meia hora e não consigo apanhar a gaja. Olha, vou bazar. Que se foda a águia. Obrigado, Simão. Já apanhámos um lama, vou ver se consigo ainda apanhar um peixe balão. Para apanhar um carneiro. Eu vou desperdiçar as minhas duas flechas. Apanhar o javali? Não. Acho que não. E não capa? É mal muito seguro se tens um javali. E por som de capa? Oh, até não serve para alguma coisa. Serve. Primeiro tens que aquela plantação é à base de terra. Basicamente para fazeres a plantação para os animais é preciso ter terra. Ok. Como é normal. Aliás, nem sei porque é que não é preciso terra para as outras plantações, mas pronto. Posso fazer um pincel? Não. Para quê? Para tirar uma pila, não sei. Não consegues. Não sei, sim. Pô. Não consegues não. É sim, puto. Não, eu não sei onde é que está o barco. Não consegues desenhar uma pila. Ah, não? Não, aquilo é para desenhar, para pintar uma parede inteira, não é para desenhar uma pila. Então faça uma pila com parede. Puto, não faças isso. Hehe. Isso é só ver.
Olha o nome do nosso animal, olha quem diz para não fazer isso, não é? O nome do nosso animal realmente é muito bom. É o nome do animal, então. Sei. Oh, mano, este paneleiro está na terra, o peixe-balão. Algum de vocês tem machado de metal? Eu. É que estas árvores estão demasiado gordas. Não dá, também. Ah, não dá? Oh, mano, o peixe-balão está na terra, puto, que esta merda. Onde é que estás? Não dá para partir estes raminhos. Tenho outra gosma explosiva, portanto não vamos vazar já que eu quero apanhar o carneiro. Olha o caminho que eu fiz para chegar aqui, Jesus. Vocês já vazaram ou não vazaram? Não. Já, eu estou convosco pegado. Porque eu estou tipo à procura de madeira. Já me desaturei. Ah, já? Já. Estás a gostar. Então, não era para desancorar? Era. Vocês já estão comigo? Oh, putz. Como é que está a gostar? Estás a estar connosco, não estás? Não, não estou. Está sim, pronto. A jingada. E agora o gajo vai desancorar e vazar só porque eu disse isto. Adeus! Vamos desancorar esta cena. Oh, puta, eu não consigo subir, mano. Eu estou na montanha. Está ali uma árvore, nice. Se de embora sem o faria! Não, olha aí. Não consigo. Eu não fiz nada de mal. Não, oh puto, não base, não base. Eu tenho mais gosma explosiva. Vamos apanhar o carneiro. Ok, estou a curar esta cena. Estou a apanhar madeira, não base. Vamos apanhar o carneiro, mãe. E o carneiro? É mesmo mais sim, o carneiro, acho eu. Mais ou menos, não é? Portanto, vamos já tratar de fazer outra cena de comida. Oh puto, com a flecha isto vai ser bué bom. Tenho que apanhar pedra, onde é que temos pedra? Bora fazer outra cena de comida. Oh mano, porquê que não há comida para lama? Foda-se! Alguém ardeu! É assim que eu morro. Eu por acaso tenho 7 peixes cozinhados. Tens 4 plásticos, Mac? Tenho. Ah, no baú. Mas o lama come o quê? É só relva, não é? É lá. O que é que esse amiguinho come? Que é um grande idiota, por acaso. Que estavas a ir aos cornos e tal. Só o nome dele diz muito. Estava a ir aos cornos. Só o nome dele diz muito. Já temos 2 plantações agora, de grama. Como é que se extrai algas? Tens que ir às cenas de algas gigantes. Alguém tem madeira para mim? Alguém tem madeira para mim? Chato. Está aqui, está aqui, está aqui. Dropa, filho da puta. Dropa. Ah, mas não há metal bruto, é só sucata. Tenha calma, Berk. Oh, puto, preciso de madeira. Não há placa ali. Não há madeira, não dá para fazer fundição. Eu tenho 20 de madeira. Vou criar uma grelha avançada! Dá madeira, man! Toma. Pá, até dava se não tivesse do outro lado do mundo. Olha, grelha avançada aqui. Dá aí a madeira, man! Já dropei, está aqui. Oh, puto, tu comeste com a madeira toda, foda-se. Se gajo comeu a madeira toda ou o quê? Puto, fiz uma grelha avançada, boa! Eu dei-te 17 de madeira, deste devolves com 7. Não é possível encaixar. Isso é o peixe, isso é a sardinha. É o salmão, o gordo. Eu já fiz uma grande. Agora preciso de madeira. Para isto arder. E que dá uma caverna? Não sei, mas pode ficar com o meu. Se quiser. Espero que o salmão tenha mesmo bem. Vocês provavelmente já encontraram isto. Tinha a boca com leite. Não encontramos não encontramos nenhuma caverna nesta ainda. Há aqui uma caverna, se tem uma caixa chão, com... Se tiver avisa-me para eu ir buscar. Tem aqui... Não, se tinha uma caixa com dobradiço. E tem outra caixa... Ai, puto! Esta caixa deu-me bué da madeira, bô! Oh, estou rico! Mas deu-me um pai a 20. Siga a burreta, Magé! Siga a burreta! Oh, mano... Siga a burreta, Magé! Siga a pacona, Magé! Não há madeira! Não há madeira, porque eu só tenho madeira porque tu comeste a madeira toda. Está aqui no chão um de madeira, se quiseres. Toma um de madeira. Não há madeira. Uma um de madeira, Mac. Come um de madeira. Faz o que quiseres com um de madeira. Só não me chateias a cor. É, eu acabei de lá perceber que eu dei a volta à ilha. E não encontraste o barco. Não, o barco. Agora estou... Olha, acho que o que é que eu já tenho, Mac, outra vez? O quê?
Vou apanhar um animal. Bora, homem. Mas desta vez não é para andar a fazer mal. Este vai se chamar o quê? Não, oh, eu dou o nome a este. Por que não procriam? Por que não criamos três animais e um chama-se... Um chama-se o quê? Um chama-se Simão, um chama-se Mac e outro chama-se Atrasado Mental. Porque o Sfera já é atrasado mental. Oh puta, eu fiz uma grelha avançada, nem uma grelha. E só para cozinhar salmão, não dá? Dá. Tá, ah, cozinhar salmão. Já acabou. Deixa ver quanto é que dá o salmão. Estou a morrer de fome. Ai, puto, o salmão dá-te a vida cheia. Se comeres tudo. Já, o salmão dá-te a vida cheia. Estou a morrer de fome. A sério? Oh, puto, se eu apanhei, mano. E o que botes? E então, Zé, nós já apanhámos mais salmões desde o início do jogo e deitámos todos embora. Isso é que não podíamos fazer, eu vou meter mais um a fazer. Se não estás com fome, eu tenho... Olha, os gajos estão mesmo com fome, porque isto dá bué. Isto dá... E tu comes isto 4 vezes e dá-te quase a vida cheia. Então, não era um que dava a vida toda? Não dá a vida toda, é tipo quase a vida toda. É bué, vocês vão comer e vão ver que é bué. Aposto que só dá tipo um quarto da vida. Mas o quê? Da comida. Vamos ao comum? E vou ao Colombo. Vais ao Colombo comprar um rato. O quê? Vais ao Colombo comprar um rato. O rato do raft. O quê? Olha, eu pus madeira no baú. Não eram vocês que queriam madeira? Vai ver, o salmão está a fazer. O quê? Aqui há agulha com... Esse salmão vai ser meu. Onde é que está o coisa grande? Até aí. Tá, isso é um churrasco, meu. Putz, isso não é um salmão, isso é um... Isso é o quê, mano? É um peixe balão. matei o... Eu estou aqui a comer. Eu matei o tubarão outra vez. Queres comida? Cheira bacalhau cru. Oh, vou pôr comida no baú. Cheira bacalhau cru. Onde é que está a madeira? Onde é que está a madeira, Faria? Onde é que está a madeira? Está este baú aqui, na baú da comida. Como é que eu disse que isto estava a vida toda? Ah, ok, esquece. Dá para comer várias vezes. Oh, dá a comida toda o quê? Dá tipo metade da comida. Cala-te. Foi a melhor comida que já arranjamos, por enquanto. Só dá metade da comida, mas já, foi a melhor comida que já arranjamos. Pronto, vou pescar mais. Olha, apanhei madeira, que estamos sem madeira. Puta, eu apanhei 2 packs, não é? É verdade, eu tenho 15 no inventário. Tens 15 porque eu te dei. Estou a morrer. Olha, dá para eu fazer uma garrafa já? Gosma de bideira. Aposto que o Faria escamou o material para a minha garrafa e fez um. Não, eu não fiz. Não, eu estou-te a dizer, se me des gosma. Eu não escamo nada. Se me des algas, eu faço-te uma garrafa. Tu tens algas no baú. Aonde? Puto, neste baú de plástico. Tens 28 algas. Então, eu não tinha visto. E eu tenho aqui uma gosma, se quiser. Então mete no baú, então as gosmas. Gosma de bideira. E eu preciso de água. Vais deitar as penas fora. Hã? Vais deitar penas fora? Não, mas alguém está a deitar. Vou salvá-las. Fartas penas. Elas têm utilidade. Tem. Pincel. Minha letra. Dá para pôr 3 carnes ao mesmo tempo aqui. 3? Já. Yeah. What? Dá assim então. É sério? Yeah. Calma lá. Não ponho. Ah, já puseram. Yeah. Eu acho que tenho um peixe que também é gordo e que não dá para cozinhar no normal. É aquele peixe chinês? Ah, não, dá para pôr. Não, é uma tilápia crua. Já temos o inventário cheio. Vou pôr aqui comida. Olha, eu vou tosquear o gajo e depois vamos ver o que é que dá para aprender com lá. Dá para aprender roupas e mochila. Mochila é boa. Ok, então posso fazer isso? Deixa-me fazer. Não, eu faço.
Mas ela fosse lá, não vai ser comer, de certeza. Estava a apetecer comer mais bolachas. Claro, buscamos o material todo. Cavadinha crua. Já fiz a 12. Olha, fiz aqui mais 3 gralhas. Olha aqui, vou tosquear. Mete aqui, Zé! Não dá? What? Mano, isso não é uma ovelha, ó! Pois, ó! Tem que ser o carneiro. Vem comigo buscar o carneiro. Está bem. Vou puto, mas não o afugentes. Vai atrás dele. Vou atrás dele que nem um cão. É que foi o que a Spandler fez da última vez. Estás-te a rir, mas foi o que fizeste. Estou-me a rir. Queres levar? Quero. Kiko do server, já. Não vais à minha festa? Não? Na Kidzania. Na Kidzania. Por acaso, eu quero ir à Kidzania. Eu é top. Mas nós vamos chegar lá e vão aparecer putos a pedirem desquidos, Jega. Vão, e nós vão batemos neles até eles nos darem dinheiro. Oh, mano, eu era ganda nuba, eu só tinha de dizer. De todas as vezes que eu fui lá. Eu era ganda nubinho. Eu comprava tudo, eu tinha tipo 1000. Yeah, ganda havia gás que eram completa. Eu ia escrever livros porque era coisa que. Oh, não dá para encaixar. Ah, tá. Já pus aqui outro. Outro peixe daqueles grelhas. Vocês fizeram assim tantas grelhas? Vou ver se dá para apanhar a águia. Fui eu que fiz as grelhas, eu sou gay. Não, eu não então vou apanhar. Então faz outro baú para meter comida, bot. Não deve dar para apanhar a águia, portanto não vou. Queres que eu faça outro baú? Mano, já tenho esta puta a tirar umas pedras. Armazéns. Plástico e corda. E alguém tem plástico? Eu tenho 15. Daí. Estou só aqui à beta com o tubarão. Entretém aqui o tubarão, preciso apanhar este cobre. Então dá-me dois. Onde é que está o corneiralho? Vou morrer! Onde é que estás, Mac? Ai! Ai ai! Ai! Mano, tu que te tira lá, mas é impressão minha. Porquê temos o receptor ligado? Porquê que estou aqui pirilampos? Dá para apanhá-los? Oh, dá para fazer alguma coisa com os pirilampos? Acho que não. Apanhei! Ok. Mete o carneiro aí. Já fizeste outro baú, faria? Não, preciso de plástico. Ah, pô, lá vai. Este é meu. Pode-me dar o nome do Sequeira. Este é meu. Está fofinho. Então dá-me. Eu mudo o nome deste. Muda o nome do Sequeira. Ele está aí. Sim, mas como? Como é que tens que pegar nele e depois carregas a erra, acho eu. Como é que dá-me aí plástico depois? Isto é o melhor nome possível. Toma aqui. Olha, este vai se chamar... Cuninhas. Mete, faz aí o bolo. Queres um grande ou um pequeno? O que quiseres. É melhor ter dois pequenos. Para mete, dá aí a cena de tosquiar. Não, eu vou tosquiar. Tosquia o Cuninhas. Oh, dá para pôr em cima deste? Está aqui o Cuninhas, se queira. Mac, tosquia. Não dá para pôr em cima? Ah, também não dá. Puto, quantos animais é que estão aqui, mano? Ah, são só dois. Ah, dá para tosquear, olha, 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 olha. Já tosquei. Vou aprender o que dá para fazer com lã. Só consegui uma lã. Olha, eu vou pôr aqui atrás deste baú. Puto, vai à mesa de pesquisa. Bacana. Eu vou fazer mochila, é a primeira coisa. Onde é que estão essas coisas? Mochila. Ouro e lã. Ah, é bué caro. É onde é que eu pus o baú, Mac? Onde é que meteste? É bué caro, Zé. Tu estás bem? Aí está aí o peixe gordo. O bagre. Olha o bagre. Dá-me o plástico que sobrou. Dá-me o plástico.
plástico que sobrou. Toma, Mac. Olha bem, olha bem. Sabem como é que chama-se a nossa... A nossa quê? A nossa quê, Mac? Lá, pum. Chama-se Mac. Sabes como é que se chama a nossa... Sabes como é que se chama a minha ovelha? O meu corneiro? Chama-se... Sim, não, para isto tu... O quê? Tu querias... O quê? Tens aqui uma prenda, Simão. Mostra. Olha. Olha aqui, olha aqui. Uapo. Apanhaste? Vai puxar croquete. Apanhei o quê? Apanhaste, Simão. Aqui! Olha lá, Rita, se vai puxar croquete. Bora lá, Rixão, sempre a puxar croquetes. Precisa de água potável. Mãe. Mãe. Pai. Ai, pai, para. Imagina como é que eu jogava sem fones. Dido mar! Ah, cacona! Olha, cacona que jogava sem fone! Ei! Oh, que pirocada! Foda-se! Dido mar! Puta! Cacona que jogava sem fone! Então vou só acabar de falar! Eu tenho que bazar! Não! Mas eu vou só tratar aqui de umas coisinhas, maltinho! Deixa eu pensar a FK, não desligues! Não, porque depois não dá! Não, Mac, não! Não! Não dá para mudar o rosto do mapa? Não. Mano, que gay! Porquê que não foste criar o servo? Puto. Esta gaja não dá. Vou matar esta gaja. Coitado do Cunhinhas. Coitado. Um tipo de raba cozida em todo o lado. Oh, vou comer aquele peixe gordo. Olha a quantidade de rabas. Está de rabas a fazer em todos os sítios. Aí, não, mas Simão, aquele peixe gordo dá-te a boeda da vida. Pois dá. Dá-te tipo 3 cortes. Não, menos. Um bocadinho menos. É tipo, és quase a tua vida toda. Não. O gajo já está a refilar. Nós já desancorámos daqui, não? Mas vocês põem beterrabas a cozer na grelha à aula. Já, como é óbvio. Quem é que achas que foi a ideia ótima? Não foi minha.